Fala pessoal, beleza aí? Bora lá trocar um pneu. Ó, o cliente comprou a motoca, mas quer um pneu misto que seja melhor para asfalto. No caso, o Scorpion Trail ele é 90/10. Aí ó, vai pôr um par, né? Para quem gosta de viajar e menos barulho, esse pneu duplo composto. Precisar ir para trocar na Big Trail, só vir aí, beleza?